Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, sejam bem-vindos aí ao nosso canal, mais uma vez, com mais um vídeo, tá? Uma super dica aí pra vocês aí, quem tá chegando aí no canal aí, não esquece aí já de deixar o like, tá bom? Isso ajuda a fortalecer o nosso canal. A dica de hoje, eu tô com uma lavadora aqui, uma LPR 17, tá? Um modelo aí novo aí no mercado, tá? Mostrar pra vocês aqui, ó. Ela usa batedor, tá? Lá no centro. E ela apresentou um barulho na agitação. Vou estar mostrando aqui pra vocês. Aqui já coloquei o monitor autoteste, tá? Da Electrolux. Então eu vou estar fazendo o teste aqui pra vocês ouvirem o barulho, tá bom? Ó pessoal, o barulho ela tá apresentando esse barulho, ó. Eu já tirei a correia dela, né? Ela tá um pouquinho ressecada, mas não é a correia. Coloquei a correia nova, não resolveu o problema, tá? Tirei o batedor aqui para ver se tinha alguma coisa enroscado. Também não tinha. Tá? Eu vou estar trocando o mecanismo dela, vou mostrar para vocês aí. Ó, comprei o mecanismo novo, tá? Comprei o mecanismo já com retentor, tá? Peça original. Vocês podem ver aqui o selo, tá bom? Ó, pessoal. Tirei ali a correia, tá? Ó o barulho que ela faz, ó. Ó. Primeiro eu soltei aqui o atuador, tá? Ó. Parece que ela tá com folga lá dentro no mecanismo, tá? Na parte interna dela. Ó pessoal, esse é o mecanismo novo, eu comprei, tá? O original, aqui o Electrolux, tá? O selo que comprova que é da Electrolux, tá bom? Ele já vem completinho, tá? A cliente relatou que essa máquina aqui ela usa muito. Ela usa praticamente todo dia essa máquina aqui, tá? Então já apresentou esse problema aí na mecânica dela, tá? Então eu vou estar trocando. Depois que eu trocar a mecânica dela aqui eu volto. Vou mostrar pra vocês como é que ficou, tá? Eu não vou estar ensinando vocês a trocar aqui, que isso aqui é simples, tá? Primeiramente vai ter que tirar o cesto, né? Tá? Tirou o cesto, tirou ali o suporte do cesto, a cunha. Frouxou, tira ele pra baixo. Coloca esse e monta de volta, beleza? Depois que eu finalizar aí eu mostro pra vocês como é que ficou, tá? Ó pessoal, o jogo que tem no eixo de entrada, ó. Ó. Vou mostrar bem pra vocês. Ó. Com certeza ali a parte de engrenagem ali dentro ali teve desgaste, tá? Ó. Ele não tá girando lá o eixo lá de cima do agitador, tá? Ele tá fixo lá. Se pegar aqui o mecanismo novo, pegar aqui o mecanismo novo que mostrar pra vocês. Ó. Ó. Ele não tem aquele jogo, ó. Ó. Se você girar ele aqui, ó. Ó. Mostrar pra vocês, ó. Se girar aqui, ele gira lá o eixo lá do agitador, tá? Mas esse joguinho aqui, ó. Ó, ele não tem. Esse mecanismo é novo, tá? Já diferente desse aqui, ó. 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 Tá?
Então nós vamos ter que estar trocando esse mecanismo. Ó, pessoal, o mecanismo velho que eu tirei, tá? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Girando o eixo de entrada aqui, ele tem que girar esse outro eixo aqui, né? O eixo do agitador, né? Então, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, vou segurar a ponta do eixo aqui, ó. Vocês vão ver o que acontece, ó. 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 Ele tá girando em falso, ó. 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 Tô segurando aqui, ó. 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 Era aquele barulho que tava fazendo lá dentro, ó. Ó. E eu não vou abrir essa tampa aqui, ó. Essa tampa aqui é blindada, né? Eu nem vou perder tempo aqui. Tá abrindo, né? Mas provavelmente aqui deve ter comido alguma engrenagem aqui. Ou várias engrenagens, né? Provavelmente deve ter umas 3, né? Eu nunca abri esses mecanismos para estar vendo. Mas esse defeito aqui é o primeiro defeito que eu pego, ó. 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 Então ele tinha que girar aqui, ó, né? Girei aqui o eixo aqui, ó. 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 Ó, ele nem gira. Ó. Ó. Gira bem pouquinho. Ó. Tá? Mostrar aí pra vocês aí, ó. Ó, resolveu o problema, tá? A máquina tá trabalhando aqui, tá em teste, tá? A mesma máquina que nós estávamos falando aí sobre aquele barulho, tá? A LPR17, tá bom? Então, trocou o mecanismo, resolveu o problema, tá? Peça original, né? Agora tá em testes aqui. Eu utilizo colocar um papelão assim embaixo, ó, pessoal. Jornal, ó, tá? Aqui, ó. Pra ver se não vai ter vazamento de óleo, tá? Vazamento de óleo não, desculpa, vazamento de água através do retentor, tá? Eu deixo ela aqui trabalhando pra ver se não vai ter nenhum tipo de vazamento, beleza? Pessoal, não esquece de deixar o like, beleza? Forte abraço, Deus abençoe.